Começando mais um Upside Down dessa semana. E hoje no programa, a matéria vai ser exclusivamente sobre a feira Revestir, que eu fui visitar lá em São Paulo, onde ela mostrou para todos os arquitetos do Brasil os diversos lançamentos de louças e também de revestimentos que nós arquitetos amamos, novidades, sabe para quê? Para trazer ao público aqui do Rio Grande do Sul e de Porto Alegre. Então, não saia do programa hoje, que hoje ele é especial da feira Revestir de São Paulo, só para você aí de casa. E hoje eu estou aqui em São Paulo, na Expo Revestir, para conferir as tendências que tem no mercado de revestimento, de acessórios, de torneiras, de chuveiros e tudo mais, porque essa é uma feira que é ícone para nós arquitetos e lojistas do Brasil. Então, eu escolhi esse ambiente aqui, que vocês estão vendo, tem vários papeizinhos pendurados, porque é um espaço que a gente tem que parar para pensar um pouquinho na nossa loucura do dia a dia e dar uma relaxada. E a gente tem que escrever o que a gente quer, o que deseja para esse ano. Eu escrevi algo que eu achei bem clichê, mas é o que a gente realmente está precisando no momento. É paz e mais amor. Então, gente, confiram aí as novidades que eu trouxe de São Paulo especialmente para você. E olha só, alguns itens daqui, quem sabe daqui a pouco não vai estar aí na casa de vocês. Cada vez mais, os revestimentos com texturas e desenhos e relevos, eles estão vindo com força no mercado. E o bom dele é que ele sempre dá um desenho bem interessante e sempre aliado com a iluminação, ele fica ainda mais importante. Olha só essas peças, que elas podem ser separadas, formando um desenho como se fosse uma deconstrução. Peças muito interessantes que a gente pode trabalhar super bem. Eu fico muito feliz, porque como eu gosto do vintage e do retrô, os cobogós estão cada vez mais vindo com mais força, com diversas tonalidades, com diversos formatos. Então, em vários lugares da feira eu vi cobogós. Então, é muito legal a gente usar essas peças vazadas, sendo mesmo que na área interna, quanto externa também. Essa releitura também dos tijolinhos que estão bastante em alta no mercado, toda ela feita em inox. Olha só que legal, que efeito super interessante que fica. E essa aqui também, e toda ela em espelho, né, para a gente colocar em diversos ambientes da residência. Muito legal. E os pisos vinílicos estão cada vez mais vindo ao mercado por ser a prova da água. Não tem problema com aquele xixi do cachorro, com que a criança derruba no chão. E além de também não ter aquele toque-toque que nos irrita bastante. Então o piso vinílico é um piso emborrachado de fácil aplicação. E ele tem também várias padronagens e se parece bastante mesmo com um piso madeirado. E olhem que legal essa linha, gente, que parece como se fosse uma... São facas, ó. Olha só, bem retrô, bem vintage, olha só o desenho dela. Olha só que lindas esses puxadores, ó. Esses puxadores para colocar, por exemplo, em cozinhas, as cozinhas mais americanas que nós estamos projetando hoje em dia. Também, olha só que legal e diferente a gente ter um puxador mais diferenciado para as nossas portas. Sair um pouquinho do trivial, a gente fica enlouquecido. Olha só isso com os Swarovski também, a gente fica enlouquecido com o tamanho e a diversidade que tem desses acabamentos. Agora
eu cheguei no lugar aqui que eu acho o máximo. Olha só os revestimentos que nós temos aqui. Olha só, esse aqui também do Cobogó. Olha só que legal. Esse aqui foi feito com uma estrutura que a gente pode até girar ele como se fosse um painel divisório. Os Cobogós também. Olha que efeito lindo que fica ali também naquela outra parte. Vou entrar aqui agora no stand, que tem outros lindos, maravilhosos, tem coloridos, olha só esses aqui também, esse aqui é super bonito, e olha só que legal, toda a parte que ela é mais feita, toda ela em argila, fica uma coisa super brasileira, aqui eles colocaram até como se fosse um forro também, ó. Olha que legal, que efeito super interessante, eu adoro trabalhar com painéis divisórios como esse. Porque eu acho que dá elegância, dá praticidade e deixa um design bem diferente nos projetos. E esse ano também aqui a Castelato está inovando nas peças que elas fazem sempre em concreto arquitetônico. Ela está dando essa cara toda como se fosse um piso travertino. E também, olha só, essa peça aqui que eu me encantei, que é o Calacatra, inspirada no mármore. Mas ao mesmo tempo, ela é uma peça em concreto arquitetônico. Vocês já imaginaram ter essa peça numa varanda, ao redor de uma piscina, com um aspecto como se fosse mármore, gente? Isso é um luxo só. Parabéns para Castelato por ter tido essa ideia maravilhosa. A minha casa... A minha casa? A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. Uma tendência também, gente, são as peças cimentícias, olha só, nesse tom mais cobre e mais dourado também. Alguém diz que parece peça cimentícia? Não são, né? Então a gente pode ter também na área externa e também internamente uma peça diferente, bem sofisticada. As peças de grandes formatos, com certeza, é uma tendência muito forte aqui na Folha. Os pretos, os tons de mármore, o travertino, são ícones que estão sempre no mercado. Até quando nós temos tijolos, que geralmente tem uma linguagem mais rústica, a gente também pode ter o brilho de um dourado, de um ocre. Ele pode ser rústico, como vocês estão vendo aqui, mas ele também pode ser num tom verde, que é uma cor chamada cor do ano, que é uma tendência esse verde, e essas peças são de tijolos cerâmicos, ela pode ser utilizada tanto no piso quanto também nas paredes. Então, não tenha medo de ousar,
use cores. E quando eu falo de revestimentos, eu não posso deixar de falar da Castelato. A Castelato, cada ano que a gente vem aqui na feira, ela inova. Esse ano ela tem esse acabamento aqui, que é da linha Trigo. Ela tem também esse aqui, que é o lançamento dela. Olha só que legal, ó. É como se fosse essa forma aqui em relevo. Essa parte é mais alta, essa parte é mais baixa. Essa linha aqui se chama Polygon. Olha só que linda esse efeito desse revestimento aqui. Castelato sempre arrasando. E olha só, agora os pisos permeáveis, aquele piso que filtra toda a água e não deixa a água ficar em cima dele, agora estão sendo lançados também com desenhos diferentes também, para a gente fazer uma brincadeira no piso e não ficar somente com o acabamento. Então é muito legal que a gente pode ter esses pisos impermeáveis com uma linguagem mais arquitetônica também. As fachadas ventiladas é uma estrutura super legal que a gente pode colocar na frente dos revestimentos das nossas casas, dos nossos prédios, e ela tem essa fácil aplicação dos acabamentos e materiais, e sempre fica esse friso aqui, ó, para elas ficarem sendo ventiladas. Então a gente pode botar o material cerâmico, vocês estão vendo ali, esse material cerâmico, ele dá toda a sensação que ele realmente é uma parede toda revestida, e ao mesmo tempo ela é ecológica, ela diminui o calor internamente nos prédios ou residências. Então a gente pode trabalhar com diferentes tamanhos de formatos. Então, só para vocês entenderem, nós temos a parede lá no fundo e à frente da parede a gente coloca essa estrutura. E nesse colchão de ar aqui, que ajuda bastante a diminuição do calor nas residências, diminuindo assim o consumo também de ar-condicionado. Chegando aqui no estande da Eliane, o que mais chama atenção são as pedras em grandes formatos e todas elas possuem aqui, pode ver, ó, elas são todas um estilo marmorizadas, umas peças super legais, uma tendência nesse tom mais cobre, e vocês podem ver que realmente o que chama atenção nessas peças são os tamanhos. Por exemplo, essa aqui tem 1,20 por 1,20, e essa que vocês estão vendo aqui maior, ela tem 2 metros por 1 metro. Então, é um charme colocar uma peça inteira dessa, seja ela no banheiro, seja ela numa sala. Então aqui no estande da Eliane me chamou atenção bastante essas pedras de grande formato, que pode ter certeza é uma grande tendência. Grande formato. E olha só que leveza. A gente tem transparência dessas peças nesse cobogó, criando aqui um painel, nesse caso para televisão. E cada vez mais as paredes, aqui também com os formatos todos irregulares e com peças com entrâncias e saliências, sempre aliado com a iluminação, gente, elas estão dando um efeito cada vez mais para a nossa decoração. E olha só esse revestimento, super vintage, com uma releitura também um pouco clássica. Olha só que interessante, que bonito que fica. A gente pode trabalhar numa cozinha, em alguma parede, também até no banheiro. Fica muito legal. Tem branco, tem esse tom aqui mais escuro também. Então são peças bem interessantes. Revestimentos é aqui, com certeza, na Expo. E os ralos lineares nos banheiros são cada vez mais tendência. Ele é super bom porque a gente não precisa ter um ralo quadradinho, redondinho, no meio do box, e a gente não precisa fazer aquele recorte nas pedras também para ter aquela inclinação que fica tão feio nos projetos. E aqui nós temos, olha só, um cromado, um de vidro preto, com esse acabamento, parece meio que um fougê. E aqui também de vidro, olha só que legal, que mostra também todo o funcionamento de como é o escoamento desse ralo linear. Então assim, um ralo linear com certeza sempre agrega beleza e funcionalidade ao projeto de um banheiro. Tanto os grandes formatos como os pequenos formatos também,
em forma de tijolos, eles também estão bastante em alta. Para a gente fazer uma composição bem legal, por exemplo, aqui como essa cozinha. Então, os pequenos formatos também, eles estão no mercado aqui, numa tendência bem legal, junto também, é claro, com os grandes formatos. Essas peças também, em cimentício, com esses furinhos para dar a impressão como se fosse uma linguagem bem industrial, em concreto mesmo, nesse tom acinzentado. Adoro essa ideia, gostei bastante de trabalhar com isso, porque ela fica uma linguagem bem original, ela lembra bastante aquela peça que eu utilizei na Casa Cor de 2015, que tinha essas aberturas também. E olhem só que legal esses formatos diferenciados para nós utilizarmos nos pisos. Aqui no concreto arquitetônico, parecendo mais um travertino, aqui é na madeira, fica muito interessante. Então, meus queridos, espero que vocês tenham gostado bastante dessas dicas que eu mostrei para vocês aqui da Expo Revestir 2017.